Na vida, as coisas às vezes andam muito devagar e nem sempre como gostaríamos. Às vezes, o progresso na direção que você quer pode parecer pequeno e insignificante. Mas não. Seja lá como for, por menor que tenha sido, já foi um movimento em direção aos seus objetivos. O importante é não parar. Mesmo um pequeno avanço na direção certa já é um progresso. E qualquer um pode fazer um pequeno progresso. Se você não conseguir fazer uma coisa grandiosa hoje, faça alguma coisa pequena. Pequenas nascentes formam riachos. Pequenos riachos acabam convertendo-se em grandes rios. E muitos grandes rios desembocam nos oceanos. Continue andando. Continue fazendo alguma coisa. O que parecia fora de alcance esta manhã, vai parecer um pouco mais próximo amanhã, se você continuar movendo-se para a frente. A cada momento intenso e apaixonado que você dedica a seu objetivo, um pouquinho mais você estará se aproximando dele. Se você para completamente, é mais difícil começar tudo de novo. Se tiver que começar tudo de novo, que assim seja. Mas se você puder não desperdiçar a base que já construiu, melhor ainda. Então continue andando. Continue fazendo alguma coisa. Sempre existe algo que você pode fazer agora mesmo, hoje, neste exato instante. Pode ser simplesmente buscar pensamentos positivos antes de dormir. Lembre-se de sua infância, de seus amigos, da sua escola, das brincadeiras. Pode não ser muito, mas vai manter você no jogo. Mas seja lá o que for, continue. O importante é não parar.